RTP apresenta José James, o regresso esperado. Turné de apresentação do novo disco Black Magic em Estarreja, Porto Alegre, Coimbra, Lisboa e Caldas da Rainha. A blend of life, a blend of beats, a blend of hip hop, a blend of soul, with a little bit of jazz, you know, sprinkled throughout, so. A não perder, produção Incubadora de Artes.